Fala galera, aqui é o Daniel Ferreira e nesse vídeo eu vou passar para vocês vários tipos de manutenções que você deve fazer na sua moto. E com esse tipo de manutenção você vai aumentar em muito a vida útil de várias peças na sua moto. Falando um pouquinho aqui sobre o funcionamento do motor, é muito importante que ele dê partida imediata tanto a frio, quando você vai sair de manhã com a sua moto, ou a quente, quando você acaba de chegar de uma viagem. Ela tem que pegar imediatamente. Verifique também que se ela solta algum tipo de fumaça, se sair, ela tem que ser sempre limpa e se não dá com nenhum cheiro excessivo de óleo. Quando ligamos a moto pela primeira vez para sair com ela no dia, ainda mais quando a temperatura exterior é muito baixa, é muito importante que você deixe ela funcionar por alguns minutos. O motivo disso é porque o óleo se encontra no bloco e ainda não foi para o cabeçote. E também não atingiu a viscosidade necessária para cumprir sua função. Quando você tem uma moto maior, uma 4 cilindros, 16 válvulas, você até nota um barulho maior quando você acaba de ligar a moto, mas logo, dentro de alguns minutos, isso estabiliza porque o óleo já está cumprindo sua função dentro do motor. Também temos que limpar o motor da moto. É muito importante que você tire qualquer tipo de sujeira, resíduo que venha acumulando com o passar dos quilômetros que você anda nela. Especialmente como essa moto aqui, que é refrigerada a ar. Ela tem um cabeçote aletado justamente para aumentar a área de contato para perder calor com o ambiente. E se isso aqui estiver sujo, ele não vai cumprir com sua função. Então é muito importante que você mantenha o seu motor sempre limpo. Para saber a hora de quando trocar a pastilha de freio da sua moto, basta verificar que ela não esteja tão gasta que corra o risco da placa base ter contato com o disco. Você pode até danificá-lo. Você pode fazer isso olhando na direção do disco por trás da pinça. Você tem que saber que se deve trocar todas as pastilhas de uma pinça. O normal é que elas se desgastem iguais. Qualquer diferença entre elas pode ser um sintoma de algum problema. Um sintoma que ajuda você a saber a hora de trocar a pastilha é quando você aciona o freio da moto e ela emite um ruído que antes não existia. Algo que você deve sempre verificar na sua moto é a vela dela. Se ela estiver gasta, além da moto ter dificuldade para dar partida, você pode também prejudicar seu cabo de vela. Se você for trocá-las, você deve ter muito cuidado, porque além de um elemento muito frágil, ela faz parte de um circuito elétrico. Tenha cuidado com as velas novas para que elas não caiam no chão, porque você pode danificá-las. Além disso, certifique se o motor está frio, para evitar qualquer queimadura na operação. Para trocar a vela, você precisa retirar o cabo de vela e em seguida uma chave para que você possa desenroscá-la. Para colocar a vela nova no lugar, você deve fazer isso com cuidado. Primeiro, usando somente uma mão, enrosque até ela não ir mais. Após chegar ao topo, você deve usar uma chave apenas para fixá-la, lembrando que é uma peça muito delicada e que você não aperte ela excessivamente. Para finalizar, basta voltar o cabo de vela para o seu lugar, exercendo um pouco de força para que ele fique bem firme. A vela da moto geralmente não é uma peça muito cara, de modo que você não economiza na despesa e compra uma peça de qualidade e, se possível, uma recomendada pelo fabricante. O filtro de ar da sua moto você deve mantê-lo sempre limpo. Se não for assim, ela vai ser preciso gastar mais combustível do que o necessário para ela andar. Vai depender de como você utiliza ela, se é na cidade, se você pega uma estrada de terra ou não. O ideal é que você cheque esse filtro toda semana. O filtro de ar, quando é igual esse daqui de espuma, você pode retirá-lo, lavá-lo e depois voltá-lo para o lugar. Você só tem que observar se ele não está se desmanchando ou se tem algum buraco. Agora, se o filtro de ar da sua moto for de papel, aí quando ele atinge a vida útil não tem como, você tem que trocá-lo.
Outro fator que você deve ficar de olho na sua moto é a bateria dela. Se você não usa ela com muita frequência, ela pode acabar descarregando. Então a primeira regra para um bom funcionamento dela é você tentar usar pelo menos uma ou duas vezes por semana. Para que a moto funcione de uma maneira adequada e eficaz, é importante manter um bom nível do óleo. Devemos dedicar um momento para medir o nível do óleo e, se preciso, repor o que perdeu. Isso vai assegurar o funcionamento correto do seu motor. Se a moto estava em funcionamento, deixe ela repousar durante alguns minutos. Após esse tempo de espera, coloque a moto numa posição horizontal. O ideal é que ela esteja apoiada com algum tipo de suporte. Quando a moto tem um visor, você pode olhar diretamente nele, checando se o óleo está entre a medida máxima e a mínima. Se ele estiver muito próximo da mínima, está na hora de completar. Quando sua moto não tem um visor, a tampa dela vem equipada com uma vareta. Você deve retirá-la, limpá-la, colocá-la no lugar sem enroscar, isso é muito importante. Aí sim, você retira e faz a leitura para ver se ela está entre o máximo e o mínimo. É muito importante ter em mente que você deve usar sempre o mesmo óleo quando tiver que repor o óleo perdido. É muito importante que você verifique os cabos da sua moto, tanto de embreagem como de acelerador. O da embreagem é muito simples, você pode retirar o manete, liberar o cabo aqui e fazer a verificação. Mantenham sempre lubrificados, use um spray adequado, tanto para o bom uso, que ele vai, a embreagem vai ficar muito mais macia, quanto para a vida útil, o cabo vai durar muito mais, por causa de vai ter menos atrito. E aí galera, se você gostou desse vídeo, curta e compartilhe, e eu vou deixar no final dele uma revisão com um checklist completo de tudo que nós fizemos nessa moto e além de outros itens. Não deixe de assistir os outros 4 vídeos que eu fiz sobre essa moto. Introdução mostrando todos os detalhes dela, dando dicas de como você começar a empinar uma moto, como fazer a ML e customização, que são esses adesivos e acessórios. Eu vou deixar o link aqui embaixo, não deixe de assistir. Nível dos óleos de freio e motor. Nível da água, se a moto for refrigerada a água. Filtros de óleo e de ar. Pneus, estado de conservação e calibragem, além de alinhamento e balanceamento. Freios. Bateria. Lâmpada de farol. Setas, freios, lanterna traseira, luz da placa e do painel, lubrificação dos cabos de acelerador e embreagem, caixa de direção, suspensão dianteira, amortecedor traseiro, reaperto de todas as portas e parafusos da moto, lubrificação da corrente, verificar o estado das velas.